Für die Sache tötest du jeden, der sich dir in den Weg stellt. Ataque geral do helicóptero ao amanhecer. É loucura. Conhece Castilho. Já matou reféns antes. Não, negociamos com terroristas. Peter McAllister, o único homem do Ocidente a atingir a disciplina das artes marciais de um ninja. Participante de uma seita secreta, ele quis sair, mas foi marcado por seus colegas ninjas para morrer. Está à procura de uma filha cuja existência desconhecia. E é perseguido por Okaza, ex-aluno do mestre, que agora jurou matá-lo. O mestre encontrou um novo aluno. Sou eu, Max Keller. Mas sabíamos que Okaza estaria por trás de nós, nas sombras, pronto para atacar de novo. Reféns. Oi, sou Max Keller. Não basta eu poder andar na corda bamba e correr em maratona. Eu tenho que ser um pássaro. Eu achava que estava indo muito bem, mas para o mestre não é o bastante. Bom, agora quero que desligue o motor e plane para aterrissar. Sacaram o que eu disse? Se eu desligar o motor, eu vou cair como uma pedra. Eu sobrevoei uma vez o mar do Japão num T-40 furado de balas e faltando metade de uma asa. É, você pode, é claro. O que é que você já não fez? E o que tem a perder? Uma distribuição Viacom. Versão brasileira, Herbert Richards. Vai na sua direção. Vou ver se posso avançar. Max, não tente. Max! Esqueci com o que estou falando. Chegando! Salta!
Tudo bem? Eu estou bem. Eu estou bem. Eu sabia que os freios estavam ruins, deviam ter mandado consertar. O tempo é curto, quer dizer, é tudo tão rápido. A minha vida toda sempre foi assim, correndo. Quer dizer, aquela última curva ali, eu nem sei. Eu pensei que eu não fosse fazer. Calminha, tome fôlego, está indo mais rápido que o carro. É, eu sempre falo depressa, principalmente quando eu estou morta de medo. E quem são vocês? Max Keller, John McAllister. E você? Ah, eu sou Alicia Clayton, nascida na Califórnia, sadas, prancha de surf e carros de corrida também. E agora eu acho que eu vou desmaiar. Levamos você em casa. Um momentinho. Você salvou minha vida e como é que eu posso retribuir? O que, é que eu posso dar a vocês em troca? É, você pensa em alguma coisa. Ah, eu tenho uma ideia. Vai ter uma grande festa hoje à tarde para a família e amigos da cúpula europeia. Vocês irão? Não sei se estamos na lista de convidados. Ah, que isso, mas agora vocês estão. Meu pai é senador Clayton e ele está organizando a festa. Ah, me faz um favorzinho. Eu não comentei nada sobre o carro, tá legal? Ele já teve que aturar segurança adicional, ameaças de bombas, agentes do serviço secreto. Só falta agora ele ficar sabendo que a filha é péssima motorista. 4 horas. E black tie, tá legal? Está certo. Eu pensei que você falava demais. Eu devia tê-la beijado. Teria sido uma boa ação. Recepção no jardim? Nós tapeamos. Falou. Chegaremos pelo oeste contra o sol. Vocês chegarão pelo leste. É. O senador Clayton não saberá o que o atingiu. Estaremos prontos. Cada homem sabe o que deve fazer. Quantas pessoas você quer mortas? Nenhuma. Levaremos o que fomos buscar e sairemos. Você deve ser leal com a seita. Eu sou leal comigo mesmo, sabe disso? Posso me lembrar? Não se lembre. Recordações são perigosas em mãos erradas. Mesmo quando são bonitas. Frio. Serena. Quer a emancipação do seu povo, libertá-lo. Só se achar que esta é a maneira certa. Se não nos derem atenção, nós os mataremos. É, você matará qualquer um que for um obstáculo pela causa. É o fardo que você carrega. Eu deixei de acreditar em causas. Apenas faço um trabalho. Pelo qual estamos lhe pagando muito dinheiro. Você está me pagando o que eu valho. Vou lhe dar o que precisa. Quem sabe, talvez até funcione. Se fizer exatamente como mandarmos. E se eles não pagarem pelos reféns? A que recordações você vai se apegar? Se eles não cooperarem... Pode matá-los. Era uma recepção muito chique. Eu achei que a pior coisa que podia nos acontecer era comer um canapé passado ou beber champanhe demais, certo? Ah, mas quando você está com o mestre, é sempre mais divertido. Olá, como vai? Oi, Anne. Alicia, preciso de falar com você daqui a pouquinho, tá legal? Eu tá bem, tá bem. Eu vou estar ali. Tá legal, tá legal. Bastante gente. Eu disse ao senador que seria muito concorrido. Podíamos fazer uma festinha pra nós. Tire a mão de mim, senão eu vou gritar. Oh! Uma moça tão bonita, de língua tão solta. Some daqui, Perry. Quando é que vai me dar uma chance? Oleoso, mesmo a rigor. Como é que você faz? Johnny, você dobrou a segurança? Está tudo providenciado, senador. Não fique preocupado. Eu gosto de me preocupar, senador. Na minha posição...
Querida, você está uma sombra. Obrigada, papai. Eu dizia a mesma coisa para ela. Eu não sei porquê, mas a minha impressão foi outra. Com licença. Sinto que voltei às festas do ginásio. Tomara que sua garota tenha melhor aparência que eu. Melissa Su, pernas geniais e olhos belíssimos. Mas e você? Não tinha uma garota no braço da última vez que se embonecou assim? Dia da Vitória, uma festa na base em Honolulu. Nós não nos conhecíamos. Avistou-a do outro lado da sala, hein? Qualquer coisa assim. Quem era ela? Alguém muito especial. Mas hoje é sua vez. Não sei se esse cenário aqui é meu forte. Se ela vai ser demais para você, por que não deixa por conta da experiência? Ela mataria você de falar. Aceito o risco. Preciso um plano de ação. Na décima frase, beijo. Falou. Estou pronto. É, Max. Agora está pronto. Obrigado. Alicia. Champanhe, senhor? Não, obrigado. Um suco de frutas. Sim, senhor. Obrigado. John Peter McAllister. Ora, ora. Mallory, ainda é esse nome que está usando? Melhor não existe. Nunca teria imaginado que uma recepção ao sul da Califórnia seria o seu estilo. E que estilo seria? A austeridade, a dedicação, a disciplina de um mestre ninja. De um matador. Nunca vai se livrar dessa ideia, não é, Mallory? E livrar por quê? Seus alunos voltaram à glória dos velhos tempos. Assassinato político, matadores pagos. Um jovem chamado Okasa. Ele não é mais meu aluno. É claro que não. Agora já o ensinou a matar. Não precisa mais de você. Ou precisa? Já deixei para trás esse meio de vida. E o que está fazendo aqui? Fomos convidados, colega. O novo aluno? Me chamo Max Keller. Soubemos que havia sido morto no Japão. A notícia da minha morte foi um tanto exagerada. Está aqui em Los Angeles, numa recepção da cúpula europeia. Só de passagem. Como já disse, colega, fomos convidados a uma festa. E é só. Divirtam-se. Quem é esse cara? Mallory, um espião. Infiltrou-se na minha escola, no Japão. Ficou sabendo das atividades subversivas ninja. De Okasa, não de você. Terá que provar isso a ele. O que é que ele está fazendo aqui? Protegendo a lista de convidados. De quem? De homens como eu. Todos!
Vamos, senhorita Frank, você vai com a gente. Traga o senador. Venha, senador. Vamos! Levar um tiro numa recepção já não foi mole. Agora somos presos. Max, tem que parar de se punir. Você não podia fazer nada. Levaram ela ali, nas minhas barbas. Que aluno ninja. No momento de perigo para valer, desmorona como um castelo de cartas. Eu estava lá também. E só pude... Eu não posso crer que pensem que tínhamos algo a ver com aquela batida. Vá com ele. E agora, McAllister, eu quero respostas. Minhas ou as que desejo ouvir? O que você acha que deu errado não me interessa. Quero saber como eles entraram. Quero saber bem rápido. Olha, dois helicópteros, pessoal armado. Escreva isso no seu relatório. Quantos reféns foram levados? 10. As esposas e os parentes da delegação europeia e a filha do senador Clay. Bob, onde você estava? Por que perguntou onde eu estava? Olha, foi de surpresa. Nós fizemos o máximo que pudemos. Meus homens todos tentaram. Nenhum de nós conseguiu dar um tiro certeiro. Alguma notícia dos sequestradores? Nada ainda, senador. Já cobriram a área? Daqui a 4 minutos. Bob. Alguma ideia? Eu não acredito que foi Carlos nem Kelso, mas foi hábil e ligeiro. Entrada e saída, pessoal variado, tudo liberado pela segurança. E ninguém morto. Diga, é coisa de quem? Um profissional. Especificamente. Castilho? É. Deixou Miami há 2 dias. Nós o perdemos nas montanhas. É tão perigoso assim? É, eu o colocaria nos 3 primeiros. Mas ele é mais perigoso, porque há muito não liga para nada. O que você acha que ele quer? Não é o que ele quer. É o que eles querem. Quem? Aquele para quem trabalha. Mas ele teve durante anos uma sociedade particular com um grupo de terroristas. Eram chamados Lutadores da Liberdade. Liderados por uma moça chamada Serena. Ora, isso já foi há muito tempo. Não com Castilho. Lealdade antiga não morre. Conhece Castilho? Ah, sim, eu conheço ele. Há anos que tento prendê-lo. Mallory também. Seus caminhos já se cruzaram inúmeras vezes. É, e todos os dois continuam vivos. Até agora. Merrill estava nessa recepção. É, ele estava lá. É. Mas onde se meteu agora?
Andar, vamos andar. Anda logo. Que é isso? Você está bem? Estou sim. Grandes. Não faz diferença. Alto demais mesmo assim. Tem outra saída? Nos encontramos de novo, Sr. Mallory. Conhece aquele homem? Conheço, sim. Quer ele morto? Somente se for necessário. Tente fazer contato. Forbes falando. Certo, obrigado. Controle! O que eles querem? Prisioneiros políticos libertados, cadeias no Líbano, na França, terroristas irlandeses na Inglaterra, elementos subversivos em Berlim, 200 ao todo. Sim, o que é? Castilho. Muito bem, Castilho. Estamos dispostos a negociar. Agora escute aqui. Não, você vai escutar. Encerre as negociações até as 6 da manhã ou executaremos os reféns. Faça isso, Castilho. E ficará marcado, não poderá se esconder em nenhum lugar. Podemos nos esconder nas sombras. Farei contato exatamente às 5h50. Prossiga as negociações com os governos. Deixe eles pensarem que vamos até o fim. Qual é o seu plano? Ataque geral de helicóptero ao amanhecer. É loucura. Conhece Castilho. Já matou reféns antes. Estocolmo, Frankfurt. Não negociamos com terroristas. Munique 72 nos ensinou isto. Ao primeiro ruído das hélices, todos estarão mortos. Existe uma outra maneira. Um reforço. Um ou dois homens entram escalando o muro antes de atacarmos. Um muro de 21 metros de altura, nenhum ser humano poderia escalar. É verdade. Só se fosse um ninja. McAllister? Espera um pouco. Precisamos dele. Você bem mais. É a pessoa mais perigosa que já conheci. Ótimo. Terá que ser mesmo. McAllister, estou no controle desta operação. Sei tudo sobre você. Se diz um professor, ninja, o mestre. Para mim, não passa de um terrorista, um assassino. Eu não tive nada a ver com aquele golpe. Você estava lá. E seu aluno Okaza estava lá. Para me mataram. Espera que a gente acredite nisso? Não espero nada. Eu vou lhe dar uma chance de provar que não estava envolvido. Não preciso provar isso. Mas continue. Precisamos de ajuda. Alguém para chegar aos reféns, protegê-los antes de entrarmos. Uma operação de dois homens. O lugar onde estão detidos está cercado por um muro de 21 metros de altura. Não dizem que os ninjas são capazes de passar por muros de pedra? Passar por eles parece muito mais fácil do que escalar. Você pode conseguir. Posso conseguir. Uma operação de dois homens contra 40 terroristas armados. Gosto de sua ideia de vantagens. Terá uma hora. Depois atacaremos com tudo que temos. Com uma condição. Diga. Não deve soltar Max Keller até amanhã. Pensei que ele era seu amigo. E ele é. Mas insistiria em ir conosco e não quero que ele morra. Tudo encerrado pela manhã. Combinado. Desculpe, Max. Se por acaso este for o fim, teríamos morrido juntos. Thank you.
Você nos traiu, mestre. E deve morrer. Mas não sem uma arma. Tiveram que me soltar, sem provas. Eu ia agora ao encontro do mestre. Não podiam me deter, Henry. Eu sei por que ele fez isso, mas ele não vai se livrar de mim. Você quer comer? Será que vão achar a gente? É lógico que vão. Você acha? Vão sim. Acredita. Pega-me. Obrigado. O senhor quer? Bem menos bonita e arrogante. Eu podia matar vocês agora. Vamos matar de qualquer maneira, você pensa que não sabemos. Eles vão nos salvar. Ninguém vem salvar vocês, Alicia. Começar agora. Vai precisar de mim. Mas agradeço os sentimentos. É aqui. Só para nos entendermos. Não gosto de confiar em você. Mas não vai ter outra escolha. Ou você escala como eu, ou vai cair. Fiquei sabendo da fortaleza por um agente federal. Lógico, saber onde era e chegar até lá eram duas coisas diferentes. Noite joia pra voar. Thank you.
É só você se imaginar sobre o mar do Japão, Max. Crivado de balas. Sem metade de uma asa. Siga-me. Mantenha o equilíbrio. Eu sei me equilibrar. E fale mais baixo. Vamos. Qual é o plano? Nos separar e dentro de 20 minutos voltar a este muro. Combinado. Agora dois? É melhor do que mandar um exército. Muito tarde, Sr. Mallory. Desta vez chegou muito tarde. Esse tal Mallory. É um velho inimigo. Pode deixar comigo. Certo. Obrigado, Forbes. Agradeço a sua informação. Eu vou informar o senador Clayton. Estão preparando um ataque geral de helicóptero para as 6 horas. Podem estar enganados. Não tem motivo para mentir para mim. Os helicópteros estão aguardando perto da montanha, prontos para decolar. Nós não temos muito tempo. Só se pretende ficar e lutar. É outra coisa da qual ele desistiu há muito tempo. Eu sei quando lutar. Eu estou encostado na parede. Podemos dar o fora daqui dentro de uma hora. Mande preparar tudo. O que vai ser dos reféns? Vamos executá-los antes de partirmos. Pode satisfazer a sua causa, Serena. Na próxima eles atenderão. Onde estão os reféns? Onde? Estão lá, na torre. Foram todos traídos. Seu governo não se interessa por suas vidas. Eles é que estão executando vocês. Mentiroso. E nossa pobre mocinha rica que vai ser a primeira. Não. Anda. Entre aí. Tudo vai acabar bem. Pare! Quieto, não se mexa. Estava me esperando? Tem um informante em seu departamento, Sr. Mallory. Um agente chamado Forbes. Eu o conheço. Quem era o contato dele aqui? Um ajudante do senador Clayton. John Pellin. Por isso o ataque estava tão bem organizado. Os reféns? Vamos começar breve as execuções. Mas acho que Castile gostaria de lhe falar primeiro. Seu tempo está esgotado, Sr. Mallory. Agora mexa-se! Senador. Você falou alguma coisa de um reforço? Uma chance remota, senador. Muito remota. A força de ataque está pronta. Soube de Mallory? Não. E de McAllister? Podem ter se separado. Ambas as frequências controladas. Nada. Mande atacar. Eu lamento. Deixamos ele aqui. Estava vestido com traje preto de ninja. Ele sumiu. Fica, Sam.
sentado aí. Agora é minha vez. Você tá legal? Estou. Max! Ok, ok. É o McAllister. Você está bem? Estou bem. Nem quero saber como chegou aqui. É, Mar do Japão, planando, sabe como é? É, o que houve com Mallory? Um pequeno tete-a-tete com Castilli, foi o que eu ouvi. Assim podemos ganhar tempo. Se isso ajuda, tem um arsenal na garagem e um caminhão que não vai a parte alguma se eu não colocar isso. Há um guarda na porta no alto da escada. É onde estão os outros reféns? É, sim. Prepare o caminhão. Verifique se os portões estão abertos. Eu preciso de sua ajuda. Claro. Grite. Quê? Grite. Grite. Gritar. Agradeço a ajuda. Responha. Colega. Vai nessa. Você está ficando cada dia mais parecido comigo. Deve estar procurando me imitar. É. Ah, já sei. Os portões. Não esquecer os portões. Vamos. Quietos, quietos! Silêncio, silêncio! Agora, pessoal, não tenham medo, hein? Levantem, vamos! Vão saindo! Vão saindo, vamos! Vamos, vão saindo! Vamos! Começa as execuções. Carreguem os helicópteros. Mallory e eu ainda temos que ter uma conversinha em particular. Quieto. Ficando nervoso? Uma emoção nada característica. Matou muitos amigos meus. Eles ficaram no caminho. Não mato gente inocente. E o seu controle enviando sua força de ataque? Acredita que ele se interessa pela vida dos reféns? Para ele só interessa deter o terrorismo. Tudo é terrorismo. Nomes diferentes, causas diferentes. Salvar o mundo. Para quê? O que interessa a você, Mallory? Ah, entendo. Está sendo profissional. Só lhe resta pouco tempo para refletir sobre o preço do seu profissionalismo. Para você, Mallory. Quem é você? Nunca vai saber. Ora, obrigado. Foi um belo trabalho. Max está levando os reféns para o caminhão. Vamos salvá-lo.
Cuidado. Cuidado. Voltou para me buscar. Você teria feito o mesmo por mim. Agora teria. Não esperava vê-lo de novo. Pensei a mesma coisa que você a noite passada. Eu já devia saber. O que é que eu podia fazer? Devia se arriscar menos. Eu paro quando você parar. Um pouco tarde, você não acha? Ainda bem que não chegaram antes. Muito bem, pessoal. Suas famílias já foram informadas de que estão salvos. Um ônibus estará aqui daqui a pouco para buscá-los. Ah, Max, não vai embora, não. Não vai, não. A reunião vai terminar amanhã e depois tudo vai voltar ao normal. Isso é se eu descobrir o que é de novo normal. A gente podia se ver mais vezes, quer dizer, sem balas, voando, helicópteros, atenção no meu jardim e também... Alicia, você já disse 10 frases. Quê? Preciso ir. Vê se não some, tá legal? Eu vou me lembrar. Adeus. Adeus, Max. Você tinha razão. Na dúvida... Beijos. Você e Mallory fizeram as pazes? Faremos assim que o caso for detido. Pelo menos desta vez ele não estava presente. Estamos com vantagem, certo? Certo. Antes da gente continuar procurando sua filha, vamos passar em Vegas para fazer um programinha e você vai ver o que é diversão. Pensei que já tínhamos nos divertido.